galera, subindo aqui a serra, pegando uma neblina. E o movimento descendo até cá bem mais do que de 20 e meio. Subindo aqui tem a terceira faixa. O maluco ali tá de carreta, tá fazendo a porra por ele, né? Thank you.
começar à direita aqui, pegar a BR-116, sentido São Paulo. Estamos próximos aqui de Maracatu, se liga, alguma coisa assim. Seguir em frente, que no caso vai entrar para a esquerda, é Curitiba.
isso aí, galera. A gente vai abastecer aqui. Logo mais retornando. Tá, porra, tá vindo aqui. Aqui. Valeu, até o próximo.